Fala, Fogão, tá começando mais uma resenha aqui no canal. Hoje num cenário diferente, não tô na minha casa. Então a gente fez um cenário improvisado aqui para poder fazer essa resenha de quinta-feira nessa hora do almoço. E daqui a pouquinho teremos a presença especial de Maicon Martins, do Gigante Glorioso, vai estar aqui comigo fazendo essa live com vocês para a gente poder trocar aquela ideia com a rapaziada. Claro, você já sabe de saída, peço por gentileza para você deixar o seu like, para você se inscrever aqui no canal. Nós estamos buscando agora os 44 mil inscritos. Daqui a pouquinho vamos ultrapassar os 43.600, 700 e assim vamos até alcançarmos os 44 mil. Com a ajuda de vocês, chegaremos lá com toda certeza. Nessa resenha daqui, a gente vai conversar bastante sobre Júnior Santos. O Fábio Matias fez um baita elogio ao jogador, está com muita moral e não é à toa. Júnior Santos, em 16 partidas nessa temporada, 10 como titular. Ele tem 13 gols marcados, 2 assistências, 15 participações diretas em gols do Glorioso, peça fundamental. Se você pegar ali no SofaScore os últimos jogos do Júnior Santos, é brincadeira, né? Quando você olha gol, assistência, irmão, fez de tudo, raio, tá mandando bem pra caramba. Também vamos destacar aqui falas do Durcésio Melo, especialmente no que diz respeito a centro de treinamento e a busca pelo treinador. Ele participou do podcast do GE, falou algumas questões bem pertinentes, bem importantes, e a gente vai repercutir isso aqui. Naturalmente, conto com a participação de vocês, deixem suas mensagens. Se você quiser fortalecer o nosso trabalho, para além do like e da sua inscrição, que são gratuitos, você pode, claro, mandar o seu superchat, sua mensagem vem para a tela, tem prioridade. Você também pode mandar o seu Pix, o link do Pix está passando. Espera aí, que não está passando nada, deixa eu colocar aqui. No rodapé, agora sim, está passando aqui no rodapé o link do Pix, a chave Pix, melhor dizendo, e você pode mandar sua mensagem também dessa maneira, fortalecendo aqui o trabalho que a gente vem desenvolvendo. Se preferir, pode virar membro do canal a partir de R$ 4,99 por mês, pode ter certeza que vai dar uma moral gigantesca aqui para a gente, beleza? Dito isso, vamos em frente, vou dar aquela passada inicial na galera do chat, ver o que que vocês estão falando por aqui, e aí a gente vai realizando aqui o nosso trabalho nessa estrutura improvisada hoje, mas vai ser assim, inclusive, nos próximos dias, tá? Eu estou em Araruama, não estou na minha residência em Niterói, então nesses próximos dias, quando a gente tiver uma live e tal, vai ser com esse cenário, de repente até vídeo. Se o tempo ajudar, eu consigo gravar lá fora, mas por hora aqui em Araruama está chovendo, então não tem como ficar gravando nem fazer live lá na varanda. Te amo, Fogô! Boa tarde, Vitão. Ontem dividi as atenções entre a Dallas Cup e o jogo contra o Boa Vista, mas fiquei muito feliz com o retorno do Rafael, que além de ser muito bom jogador, é botafoguense. Cara, eu também fiquei bem feliz. O Rafael, ele teve uma lesão difícil, complicada, 8 meses afastado. É a segunda lesão grave que o Rafael teve, jogando pelo Botafogo, e a gente espera que dessa vez ele possa realmente ficar à disposição. Rafael é muito voluntarioso. Teve 8 anos de Manchester United sendo comandado por Sir Alex Ferguson. Isso sempre é um ponto a ser destacado em relação à carreira do Rafael. Mas no Botafogo, cara, desde que chegou, infelizmente não conseguiu ter sequência. Infelizmente. A gente lamenta, claro, porque é botafoguense, é um cara que sempre procura ali se dedicar, mas as coisas às vezes não saem como a gente deseja. Essa é a grande realidade. Infelizmente acontece dessa maneira, mas que essa temporada de 24 seja muito positiva para ele e para todos nós. A felicidade de um é a felicidade de todos. Lucineide Vieira, boa tarde. Domingo, o Fábio poderia testar o Newton de zagueiro e um cara é um cara que está pedindo passagem e um cara que está pedindo passagem é o Breno, sempre com atitude e intensidade, sem falar no Cometa e Arlen. Fogo, cara. Domingo é a oportunidade realmente para você dar minutagem para muitos atletas. Você teve o Eduardo, que não jogou nessa quarta-feira. O Danilo também não jogou. Eu colocaria os dois para atuarem. O Eduardo não joga desde o dia 13 de março. Então, eu colocaria para jogar nem que fosse 45 minutos, para dar aquele ritmo, né? Para poder chegar na quarta-feira bem. O Yarlen, de repente, pode começar jogando, por que não? Né? O jogo já está decidido, a decisão já está decidida. A verdade é essa. Botafogo goleia por 4-0 no estádio Nilton Santos. Vai acontecer alguma coisa diferente? De Boa Vista vai reverter esse cenário? Pô, meu irmão, a chance disso acontecer é 0,00001%, lá embaixo.
Então a gente sabe que o Botafogo com o time alternativo, que vai entrar com o time alternativo, time reserva, a gente sabe que isso não vai ser um problema. Então tem que rodar mesmo o elenco, tem que dar oportunidade. Fizemos o placar na partida de ida e agora é realmente poder oportunizar outros atletas. E o Newton, de repente, de zagueiro, pode ser uma possibilidade, embora eu acredite que ele vai jogar com o Bastos e com o Luiz Segovia. O João Paulo. Boa tarde, Vitão. O Botafogo, nesse momento, não precisa ir à Europa para buscar um treinador. Acredito que se chamar o Filipão junto com o Fábio Matias, o Fogão pode evoluir muito mais. Não podemos ficar inventando nesse momento, que é de muita cautela. O Fábio está falando a língua dos jogadores melhor do que os que já passaram por aqui. É notório que o Fábio realmente está indo muito bem, né? Não tem nem o que falar em relação a isso. Em 8 jogos, são 7 vitórias e 1 empate. Né? Nenhuma derrota, conseguiu colocar o time ali nos eixos, voltar aos trilhos. Mas eu, por exemplo, mantenho a minha opinião. Não acho ainda que é o momento do Fábio assumir como treinador principal efetivo ali do Botafogo. Eu entendo que o Fábio está nesse momento de transição, está indo muito bem, isso é inegável. Mas eu ainda prefiro que a gente tenha um treinador cascudo, um treinador que realmente possa saber lidar com as nuances que a gente vai ter ao longo da temporada. Quero que o Fábio permaneça no Botafogo como auxiliar permanente, justamente para ele poder fazer esse último ciclo de transição base profissional, para que dessa maneira, quando ele tiver realmente a chance de assumir efetivamente o comando, de repente, do Botafogo, se essa oportunidade aparecer mais adiante, que ele esteja 100% preparado, sabe? Eu, pelo menos, continuo pensando dessa maneira, eu quero que chegue um profissional que já tem mais rodagem. É uma temporada muito importante, a pressão no momento derradeiro de Libertadores, Copa do Brasil, Brasileiro, vai ser gigante, e eu não quero chegar lá na frente e ficar, pô, se de repente a gente tivesse um treinador mais experimentado, alguém que já passou por outras situações, nesse momento aqui da temporada a gente não teria passado por isso daqui. Porque a gente não pode esquecer, o Fábio está na transição. E a gente fala tanto de queimar etapa com jogadores da base, mas a mesma coisa acontece com profissionais de comissão técnica. E o próprio Fábio falou sobre isso recentemente, dizendo que amigos dele, quando foram dar o salto para o profissional, não conseguiram e tiveram que voltar. E ele não quer fazer esse caminho, ele quer subir e permanecer, desenvolver a sua carreira. Começou muito bem, sem sombra de dúvida, mas eu entendo que a gente precisa continuar tendo cautela para poder aproveitar o profissional ao máximo e não, de repente, queimar a etapa e, por uma oscilação mais adiante, sabe, perder o Fábio do Botafogo. Alfredo Dias, boa tarde, Vitão. Tamo junto, Alfredo. A Edileia também mandando boa tarde aqui. O Expedito Nunes, boa tarde, Vitor. Segue a rota que esse Fogão vai nos dar muitas alegrias, que assim seja, irmão. O mais tradicional, boa tarde, Vitão e torcida alvinegra. O Te Amo Fogô, Vitão, está improvisando hoje? Eu estou em Araruama, conforme eu disse. Não estou na minha casa, a gente trouxe esse... Isso daqui é tecido, tá, gente? Isso aqui não é... Claro que deve dar para perceber, mas é só para destacar. Ah, nem é um tecido que eu mandei fazer, é um tecido que a Digníssima tinha lá para a agência dela. E aí eu peguei justamente para poder fazer aqui sem ser um fundo de armário, né? Eu preferi que a gente pudesse ter um fundo arrumadinho assim, do que fazer uma live aqui com um armário aqui atrás e tal. É o armário que está aqui atrás, mas não precisaria ser uma porta de armário aqui como cenário, né? Então, estou improvisando, mas trouxe toda a parafernália aqui, computador, microfone, câmera, está tudo aqui para a gente poder fazer essa resenha. Senão eu teria que fazer do smartphone. Alexandre Carvalho, fala, Vitão. Tamo junto, Alexandre. Temos aqui um superchat que eu não tinha visto ainda, só um segundo. Deixa eu colocar na tela aqui, que na hora de colocar superchat é assim, ó. Aí, ó, vai ser difícil tirar o Marlon Freitas do time. Marlon Freitas, na minha opinião, quando o Alan chegar, ele vai jogar junto do Marlon, cara. Imagina o meio de campo com Alan e Marlon fazendo esses dois primeiros homens de meio de campo aí, primeiro e segundo homem. Vai ficar arrumado o negócio, hein? E a concorrência ali para ver quem vai ser titular no time do Botafogo vai ser muito boa, cara. Muito boa mesmo. Michel Honório, fala, Vitão, cheguei agora e não entendi o cenário. Pois é, eu estou em outra localidade, nesse fim de semana, na verdade. Não vai ser só no dia de hoje, não. Douglas Barros, Vitão, você está no cativeiro? Se for, pisca às vezes. Tô não, cara, tô não. A gente veio passar uns diazinhos aqui em Araruama
para sair um pouquinho lá de Niterói, né? Passear um pouquinho. Tá chovendo aqui, mas, pô, meu irmão, a gente tá em família, então tá tudo em ordem. Até meu irmão que tava morando em Portugal, tá aqui também. Então a gente tá podendo passar um período aqui em família, eu, minha irmã, meu irmão, né? Minha filha, minha sobrinha, enfim, tá todo mundo aqui. E a gente vai passar esse fim de semana, esse feriado aqui, né? Para poder curtir um pouquinho. Renato Prior, Júnior Santos é seleção. O Fábio Sormani estava falando sobre isso esses dias. Não sei se vocês viram, mas o Fábio Sormani estava falando sobre isso, que o Júnior Santos, pela bola que ele está jogando, ele mereceria uma oportunidade. O Ricardo outro dia levantou essa questão aqui no canal, inclusive. Não sei se vocês estavam presentes aqui. Tem torcedor que vai achar um absurdo falar isso, cara. Mas vamos ser sinceros. O Júnior Santos, pela bola que ele está jogando, e você pegar o que o Rafinha tem feito na seleção, eu sou mais meter o raio ali e ver o que, que dá, meu irmão. Pô, tá de sacanagem. O Rafinha não fez nada na seleção, cara. Não fez nada. Por que, que não poderia dar uma oportunidade para um cara que tá arrebentando? Tá jogando pra caramba mesmo. Se seleção é momento e são os melhores, o Júnior Santos tá merecendo essa chance. Por que não? Agora, se vai acontecer, eu não faço ideia. Tem muito aquela coisa do folclore, né? De que é o jacaré, é o raio, sabe? Tem muito disso. É o bagre ou é craque. E isso pode acabar meio que prejudicando, porque as pessoas acabam criando uma visão de que, pô, isso não tem como acontecer, não existe a menor chance. Mas o Ricardo, ele deu vários exemplos interessantes de atletas que a gente olha assim e fala, pô, irmão, esse jogador aqui para nível seleção brasileira, sério mesmo que ele chegou na seleção brasileira? O Júnior Santos está jogando mais do que o Rony quando foi convocado para a seleção. Só um exemplo. É, Leandro Lima está dando risada aqui. Vicente Carneiro, boa tarde. Carecone, boa tarde, Vicente, estamos juntos. Alfredo Dias, treinador cascudo e experiente. Sim, precisamos. Quem não vê isso? É porque a gente fica muito preso à questão do resultado, cara. Você, quando tem um novo treinador, um interino que consegue bons resultados, você fica assim, pô, irmão, estamos ganhando. Só que você tem que olhar para além do resultado. Você tem que olhar como é que a equipe está se comportando defensivamente. Você tem que olhar as associações que estão acontecendo quando a gente está com a posse da bola. Como que a transição tem sido realizada, tanto defensiva quanto ofensiva. Como que a bola parada da equipe está funcionando ou se não está funcionando. Você não pode olhar só o resultado, mas é normal do futebol, especialmente aqui no futebol brasileiro, eu não posso falar em relação a isso de outras culturas, seja Inglaterra, Itália, Espanha, eu não sei como é que funciona lá. Mas aqui na nossa cultura de futebol brasileiro, cara, venceu, ganhou por 1-0, não interessa como. Já está valendo, esse cara é bom, ele está conseguindo ganhar. Mas a avaliação ela tem que ser muito mais profunda do que só o resultado final. Essa partida contra o Boa Vista foi muito boa. Muito boa mesmo. Deixa eu ver aqui outras mensagens. Jorgão Diretoria mandando superchat aqui. Ó. Boa tarde, Vitão. Vem notícias boas por aí. Vem notícias boas por aí. O Durcésio Melo, inclusive, falou que muito em breve a gente vai ter essa situação do treinador sendo resolvida. E estamos todos na expectativa para saber quem vai ser o novo técnico do Glorioso. Estamos todos nessa expectativa. Deixa eu ver aqui outras mensagens da rapaziada. Mário Vieira. Mário Vieira respondendo alguém do chat aqui. Então é outra situação. Gustavo Peixoto. Romero quer ser chamado de Oscar. Pô, mas eu vou chamar de Oscar Romero mesmo, cara. Eu não vou chamar só de Oscar, não. Alguém aí vai chamar o Romero só de Oscar? Eu vou continuar falando Oscar Romero. É a maneira como eu prefiro chamar. Respeito à vontade do jogador, mas aqui entre a gente pode chamar como Oscar Romero, pô. Wellington Fonseca, Vitão está no mesmo cativeiro do Marcelinho. Pô, cara, o cativeiro do Marcelinho não era arrumadinho assim, não, hein? Não era arrumadinho assim, não, hein? Deixa eu ver aqui, ó, o Ricardo Zambuja. Esse negócio de meter o raio e ver no que dá costuma ser perigoso. Bom, para os adversários tem sido, né, Ricardo? Para os adversários tem sido, irmão. O que o Júnior Santos está fazendo nessa temporada está simplesmente um espetáculo. E olha só, chegou o convidado. O Maicon Martins, ele usou da estratégia do Vitão do Fala Fogão. Eu agora vou ter que falar, Maicon. Vou botar você aqui na tela. Maicon Martins, do Guilherme. Eu nem sabia dessa brincadeira aí. Tô com visita essa... hoje aqui, pô. Tô com visita. Pô, Essa duplinha aí eu não estava esperando aqui, não. Mas que bom que vocês estão juntos aqui, pô. Agora, ó, vocês fizeram uso da minha estratégia. Qual foi? Marquei a live 1h05 da tarde. Dá aquela atrasada para gerar aquela expectativa. Aí vocês já estão aqui agora.
Tamo junto. Bom, já vou chegar passando a palavra para vocês e levantando uma questão, além do boa tarde para a rapaziada. Júnior Santos está com muita moral. O Fábio Matias fez um baita elogio ao jogador, que já eu vou trazer aqui a declaração do interino. E eu quero saber a visão de vocês. Foi até levantada essa bola aqui no chat. Júnior Santos é seleção. Será que isso vai acontecer? Boa tarde, Maicon. Boa tarde, Guilherme. Sejam bem-vindos. Valeu, meu amigão. Muita calma nessa hora, né? Júnior Santos, seleção. Calma aí, gente. Vamos aí, vamos respirar primeiro, né? Cara, primeiramente, agradecer de novo o convite aqui, Vitão. E, pô, a galera... A gente fez uma live agora há pouco também no Instagram e fizemos dois toques lá para dar uma inaugurada. E a galera elogiou muito a live ontem, né? O pessoal que até não conhecia o Fala Fogão também. Falou, porra, foi muito bacana a live. É, a participação lá no Fala Fogão foi bem legal. Então, assim, agradecer pelo espaço de novo aqui. E é isso, cara. Eu acho que, falando já de Júnior Santos, eu acho que é um cara que está aproveitando o momento dele, está aproveitando da melhor maneira. É claro que tem que ter os pés no chão. E é isso, cara. É... aproveitar o momento que ele está vivendo, esse período, fazer essa Libertadores, deixar o nome dele escrito na Libertadores e na história do Botafogo. Eu acho que ele tem futebol para isso. E é aquilo, né, cara? É aquela dor de cabeça que qualquer treinador quer ter. Imagina você ter um Júnior Santos nessa fase excelente, você, como alternativa, entre aspas, ainda ter um Luiz Henrique, que vinha jogando em altíssimo nível no futebol europeu. Então, é aquela dor de cabeça maravilhosa que qualquer treinador deseja. O Dácio tá falando, Guilherme tá virado. Tô mesmo, porque eu fiz live ontem. 6 horas da manhã é personal trainer. Eu quero dormir, não consigo. Eu tive que vir pro Maicon. Aí agora o Maicon tem que ir agora lá no Vitão. Bota para trabalhar. Tem que botar para trabalhar, Vitão. Senão, dá. Tô viradaço. Não, agora, eu quero saber o seguinte. O Maicon ontem confidenciou que vocês só iam ver a questão da plaquinha aí do GG quando você fosse na casa dele. Então, posso imaginar... que essa plaquinha foi aberta aí, pô. Ó, então, já falou, né? Meu irmão, agora mostra pra rapaziada aí, pô. Mostrar depois que o canal voltasse, né? É um segredinho aqui. Mas já tu já... Mostra já explanou. A carta. Ó, primeira cartinha. Vem a cartinhazinha, bonitinha, pá. A gente vai esperar o GG voltar pra publicar lá, claro, né? Mas a bichinha tá aqui, é danado. Boa, meu irmão. Olha só, meu irmão. Olha só que lindeza. Pô, meu irmão, ó. Se o canal acabar, pelo menos ficou, deixou um filho, né? Não, vai acabar nada, cara. Vai acabar nada, tá doido. E agora é a plaquinha do dois toques, mano. Pô, se depender do Fala Fogão, a gente chegar rapidinho. Pô, cara, a gente bateu... Pô, já batemos, passamos aqui dos 1.600 inscritos, basicamente, em menos de 24 horas, né, no dois toques. Então, isso aí, pô... A moral, inclusive aproveitando aqui, cara, para agradecer a você, Vitão. Você, sim, é meu amigo mesmo, um cara, sim, que eu tenho, porra, o maior prazer. Ah, tem defeitos, porra, pra caraca. Porra, agradecer a você, Mota, Alan, Tepe. A Mota não, né? Mota não precisa agradecer. Porra, a galera que tem dá uma moral pra gente, cara. É, enfim, porra, eu tô esquecendo de um monte de gente aqui. O Gustavo Marinho. Gustavo Marinho. Fogão no meu coração, né? Porra, Dedé, enfim, galera que eu amo pra caramba. Gosto pra caramba mesmo. Vitão não pode ir no Burger King, Marcelo Almeida, porque tem que ser calvo. É, tem que ser calvo. Eu tô careca total aqui, rapaz. Rasguei a cabeça e tal. Pô. Agora, ó, essa promoção do Burger King aí, se eu passar no Burger King, eu tento, hein? Vai tentar, né? Tem que tentar, pô. Pelo menos tentar. Se os caras falarem, ah, mas tu é careca. Não, mas tem cabelo aqui do lado ainda, ó. Exato, aqui aí, em cima, pô, tem um pouquinho ainda, pô. Tá de brincadeira, pô. Agora, ó, pra galera não estranhar, pô, por que o Vitor não tá olhando para a câmera? Porque se eu ficar olhando aqui no smartphone, o Maicon e o Guilherme, eles ficam com um delay gigantesco aqui para mim. Então eu tenho que olhar para baixo aqui, que é onde está o notebook. Eu tô com uma parafernália aqui montada para fazer essa live daqui acontecer. Agora, olha só. Meu irmão, em plena quinta-feira, na hora do almoço, o Vicente me deu um ovo, cara. O Vicente me deu um ovo. É. Botou ovo para jogo, Vicente, pô. Aí é brincadeira, hein? Tá aqui, ó, um pequeno ovo de Páscoa. Feliz Páscoa, meu irmão. Vicente, tu é um queridaço, meu irmão. Não só aqui no Fala Fogão, o Vicente está fortalecendo sempre aí o trabalho da rapaziada da mídia independente. Então, ó, beijão para ti, Vicente. Beijão, de verdade. Vicente é gente fina demais, irmão. Gente fina demais. Tamo junto. Deixa eu trazer aqui outras mensagens da galera, ó. Se eu pegar aqui algumas mensagens do chat. Antes da gente trazer mensagem do chat, na verdade, deixa eu
trazer aqui o comentário do Fábio Matias sobre o Júnior Santos, que eu achei simplesmente espetacular. Certos reconhecimentos públicos fazem muito bem aos jogadores. E no caso do Júnior, que está mandando tão bem, é simples você chegar e elogiar, dizer que ele está jogando muito, pô, está vivendo um momento espetacular. Mas quando o Fábio traz essa questão aqui sobre ele sempre ter vontade de aprender, de evoluir, de escutar, isso eu acho muito bacana. Fábio Matias disse o seguinte, ó, tem algumas coisas que são muito pessoais e são dos indivíduos. Júnior é um cara muito acima da média, que absorve e escuta informações. Está sempre querendo melhorar e evoluir. Tem vários nesse grupo que são dessa forma, mas tudo vai de cada atleta. O Júnior tem aproveitado os feedbacks. Outros atletas também têm um crescimento muito grande, e isso vai do quanto o jogador está apto a receber informações. E olha, eu vou falar para vocês, a gente fica brincando, né, sobre o inominável Lúcio Flávio, mas uma parcela de evolução do Júnior a gente tem que atribuir ao Lúcio Flávio. Naquela época que ele ficou à frente do Botafogo, teve aquele lance, daquele momento ali dos bastidores do América Mineiro, que mostrava, né, o Júnior Santos reconhecendo que o Lúcio Flávio estava ajudando ele a melhorar finalizações. E, inclusive, teve um momento ontem que foi até destacado por uma pessoa aqui do chat, que eu não vou lembrar aqui agora quem escreveu, dizendo, pô, o Júnior Santos ele também está evoluindo, porque ontem ele teve a percepção da questão da linha de impedimento para não se adiantar naquela bola que o Gatito lançou. Então, o crescimento que o Júnior Santos tem apresentado nessa temporada, ainda mais com esse depoimento aqui do Fábio Matias, cara, isso eu acho simplesmente fantástico. Um jogador que tem vontade de evoluir, de crescer, que está aberto a feedback, a realmente escutar os treinadores, os profissionais que querem ver o crescimento dele. E, cara, compara o Júnior Santos de 22 para cá, irmão. Compara o Júnior Santos de 22 para cá. É realmente impressionante. E agora, ó, eu quero ver como é que vai ser essa brincadeira com a chegada do novo treinador, meu irmão. Quero ver como é que vai ser essa brincadeira com a chegada do novo treinador. Como é que o Júnior Santos vai ser potencializado. Porque nesse momento não tem a menor possibilidade de tirar o Júnior Santos da equipe. E talvez esse lance dele não ter feito base, né, Vitão? É um cara que a gente escuta muito falar que ele para e escuta todo mundo. Ele é muito atencioso com instruções, assim, pegar a galera que já tem experiência ali, ouvir os treinadores, ouvir a direção do Botafogo. É um cara que escuta demais. Então, o cara não passou por aquele processo de base, ele não construiu uma certa arrogância de, não, isso aqui eu já sei, isso aqui eu já passei. Então, ele é um cara, eu acho que tem uma humildade absurda. E esse tipo de pessoa, ele consegue absorver conhecimento, conseguir botar em prática, acho que com uma facilidade maior até, né? Então, acho que isso vira até um mérito para o Júnior Santos, ele não ter feito aquela base, né? Virou um mérito para ele, que ele vem aprendendo de uma forma, porra, rápida e com muita humildade, né? Perfeito. Guilherme, manda. Vou levantar essa questão aqui para você, ó. O Guilherme Martins, seu xará, disse o seguinte: fala, Vitão e GG. Vocês acharam a coletiva do Oscar Romero um pouco constrangedora? As perguntas só eram sobre o irmão dele e um repórter fez uma citação sobre o irmão que joga mais. Como é que você viu essa questão aí da coletiva do nosso novo curso? Ah, cara, assim, até o repórter que fez é muito gente boa. Gente boa pra caramba, né? Parceiro pra caramba, botafoguense pra caramba, mas acho que ele quis fazer num tom de brincadeira e não sei se era o momento ali, né? Mas assim, é um cara que já fez perguntas muito boas, inclusive eu lembro de uma coletiva com o Luiz Castro, né? Já vi coletiva com o Bruno Lage do John Texton falar, apontar assim, não, ele vai ter que fazer a pergunta também. Assim, foi infeliz? Foi, eu tenho intimidade para falar isso para ele a qualquer momento. Mas não é um cara que tá de bobeira, não. É um cara que, porra, estuda pra caramba e tal. Mas eu acho que, assim, é um mal, Vitor. Isso aí, não tenho até autoridade para falar, porque eu sou professor e formei um monte que estão aí, né? De jornalistas. Um aluno meu hoje é o cabeça da Flá TV, né? Muito carinho por ele. A safra não é boa, entendeu? A safra não é boa. Quando eu falo que a safra de jornalistas não é boa, é porque você não se prepara para fazer uma pergunta para o cara. O que, que tem que ter no mínimo? Pô, pelo menos no dia anterior, você saber da trajetória do cara, como é que ele estava jogando, os números. E não dá para você ir de supetão. Ah, tô com duas perguntas aqui. E perguntaram as minhas duas. E agora? Pô, deixa eu inventar alguma aqui e tal. Não dá para ser assim, né, cara? Então, assim, a safra não é boa mesmo.
e as perguntas elas ficam, obviamente, muito superficiais. Por outro lado, Vitor, os jogadores estão cada vez mais treinados, né, Maicon? Por isso, o Cuesta era o mestre disso. Seis por meia dúzia, não fala nada. Você pergunta uma coisa, eles são treinados para não responder nada, além da superfície, né? Então a entrevista fica chata. Fica chata. A não ser quando tu pega um Tiquinho, um Júnior Santos, que tu tem que saber explorar, porque vai sair alguma parada engraçada, né? Na coletiva do Tiquinho de apresentação, sim, a Aline foi lá, buscou assim, pô, que apelido é esse? Aí sempre sai uma pérola, né, cara? Então, é preciso ter mais, obviamente, profundidade nas perguntas, mas às vezes tem jogador que não gosta de brincadeira. E essa aí do irmão ficou meio chato, né, cara? Porque o cara joga no Corinthians, ah, não sabe fazer embaixadinha? Não sabe. Porra, tem dificuldade absurda para meter gol? Porra, pior do que o Herrera, que era casse golo. O Romero é casse golo, né? E olha que o Romero metia... O Herrera metia gol pra caralho, né? Sacanagem com o Herrera. O Romero meteu um golaço, acho que foi ontem, né? É, mas acho que vai ser anulado. porque não pode. O Romero não faz gol, porra. Assim, pô, mas ó, fala com o São Paulino se o Romero não faz gol naquele 6-0 Corinthians. Pequeninho, né? Faz tempo? Aquele... É, o Romero... O Romero. Ah, o Romero é novinho ainda. Então, agora 6-0, pô, ele destruiu o São Paulo naquele dia. Não, destruiu. Mas assim, nada a ver a gente também pegar agora no pé do cara, não é o caso aí do meu xará. Pô, gente boa pra caramba, Guilherme Martins. Mas realmente, poucas perguntas foram proveitosas, Vitor. Poucas perguntas. Uma que eu gostei foi que ele se incomodou com o papo de ser alternativa do Eduardo, né? Isso é bacana. É exatamente isso que eu quero destacar. Essa fala do Romero, irmão, eu achei muito boa. Ele disse o seguinte, ó: com respeito a se venho como alternativa, em nenhum clube fui para ser suplente. Venho para lutar por um posto. Creio que tenho experiência para ganhar meu posto. Respeito meus companheiros, mas todos os jogadores vão a um clube querendo jogar. Quero ajudar o Botafogo, venho com mentalidade de querer jogar. Eu achei essa resposta sensacional, irmão. Isso aí. Porque tem que ser isso aí mesmo. O cara não tem que chegar aqui, ah, não. E sabe essa falsa humildade? Ah, pô, você vem para poder ser alternativa, para poder disputar. Irmão, eu venho para jogar. Eu quero jogar. Eu vou buscar fazer o meu trabalho para jogar. Esse tipo de mentalidade, esse tipo de nível competitivo dentro do elenco só engrandece a disputa. E é o que a gente estava falando aqui outro dia, eu e o Ricardo. A gente estava comentando sobre isso. Falando, meu irmão, quando você tem uma concorrência dentro do elenco, você pode estar se treinando 100% ali, todo dia. Mas se tem uma concorrência, você vai tentar o diferencial, cara. Tu vai tentar dar os 110 ali, porque você tem que realmente mostrar que você está ali para poder ser titular. Você quer jogar. Eu acho isso sensacional. E, ó, por falar em nível competitivo, como que vocês avaliam, do meio de campo para frente, esse nível competitivo no elenco, em busca de uma vaga como titular, especialmente quando chegar o novo treinador, porque meio que as disputas eram ali. Você tem um histórico, mas fica todo mundo partindo de um ponto inicial ali semelhante para poder ver quem vai garantir essa vaga no 11 inicial. Maicon Martins, eu só vou mostrar a foto do novo treinador aqui. Calma aí. É rápido. Aí, nem a câmera quer pegar, mano. Cara, eu acho que a gente até entrou nesse assunto ontem também, na live. Eu acho que a briga, cara, vai ser natural, porque a gente está se acostumando agora a ter elenco, né? A ter realmente um elenco... Quer usar aqui o nosso? Boa. Usando aí. A gente está se acostumando ainda a ter um elenco, né? A gente vai enfrentar aí três competições de altíssimo nível, Campeonato Brasileiro, Copa do Brasil, Libertadores... E acho que a briga pela titularidade ela vai começar a ser muito diversificada. Por exemplo, vai ter semanas que a gente vai falar assim, ó, para esse jogo aí, meu irmão, não adianta. Melhor segurar o Júnior Santos, tem o Luiz Henrique voando também. Então, porra, jogo decisivo, a gente vai ter Copa do Brasil semana que vem, dando um exemplo, né? Copa do Brasil semana que vem, a gente precisa do Júnior Santos naquela partida porque o adversário pede um pouco mais. Enfim, a gente vai começar a entender que o time titular do Botafogo ele vai ser construído de acordo com a situação. Né, de acordo com o adversário. Eu acho que isso é muito positivo, principalmente um novo treinador chegando, você ter opções pra, de acordo com o adversário que você vai enfrentar. Eu acho que o Botafogo vai construindo isso aí, cara. Pô, a gente tem um Alan e um Marlon Freitas numa excelente fase, a gente ainda tem um Tietchan no banco, a gente ainda tem um Danilo, a gente ainda tem... Enfim, você tem um elenco recheado de opções
Claro que a gente vai chegando para o sistema defensivo, vai ficando um pouquinho mais escasso, né? Mas do meio para frente, principalmente, a gente tem opções ali para moldar o Botafogo de acordo com o adversário que a gente vai enfrentar. E eu acho que isso a gente vai se acostumando ainda com o tempo. Difícil vai ser falar de 11 fixos do Botafogo, eu acredito, nesse ano. Com certeza, cara. Você tem... Eu acho que a gente falou isso na tua live ontem, né, Vitão? Esse Sim. papo de que a galera é muito nostálgica, né? Porra, fala aí o time de 95. Todo mundo sabe. Né? Papai, por exemplo, sabe o time de 48 de cabeça. Biguá, Paraguá? Biguá, não sei o quê. 62 de cabeça. Por quê? Ali era uma época em que nós tínhamos realmente 11, além das substituições serem totalmente restritas. 1995, você tinha 3 substituições já, tal, mas o elenco era realmente enxuto, né? E ali o Botafogo disputou o quê? Só o Campeonato Brasileiro. Você só tinha o Campeonato Brasileiro na agenda, né? Agora, com 3 competições, você falar no 11 inicial, cara, chega até a ser um pouquinho constrangedor, né? O torcedor que sabe o 11 inicial. A gente ainda bem tem problemas para escalar o nosso 11 inicial. Do meio campo para frente, principalmente. Atrás, a gente até tem mais certezas. Mas isso eu acho que depõe muito mais a favor do que contra o Botafogo. Não vejo nenhum problema, como o Mike falou ontem na tua live, de não saber o 11 inicial. Melhor saber quem são os 22, os 30 iniciais. Isso é que é bom, isso é que é pensar grande. Isso é elenco, e a gente sempre quis ter elenco. Exato. Tem uma coisa que todo botafoguense sonhava, era ter elenco. A gente antes tinha que montar um time a conta gota. Meu irmão, nem 11 tinha. Agora a gente tem muito mais do que 11. Muito mais do que 11, ainda bem. E olha só, temos uma acusação muito séria aqui no chat, ó. Vou ter que botar na tela. Thomas Aracaki, precisamos falar. O Guilherme foi o grande responsável pela saída do Castro. Os Lusíadas, o grande responsável pela derrocada tem nome. Meu irmão, isso daí tá marcado. Cara, o Guilherme foi todo crente que o Castro, pô, meu irmão, pô, português, né? Como é que não vai pegar, como é que não vai pescar a referência? O Guilherme mandou os Lusíadas e o Castro, nem aí pra porra nenhuma. A cara ali foi muito boa. Vitor, eu vou te falar uma coisa. Tu não sabia se o cara era gente boa ou se ele era debochado. Ele ficava naquele, e eu também, então era 0-0. Né? E eu tava lá todo treinamento, cara. Eu posso te dizer uma coisa, o Castro mudou muito, mano. Aquele Castro da piada dos Luzia de 2022 era um. Em 2023 era outro. Tava desgastado já. Amargo, desgastado, não tinha brincadeira, não tinha nada. Desconfiava de todo mundo, né? Porra, de todo mundo, cara. A despedida dele, ele falou comigo e com o Fabiano Bandeira, mano. Foi o último dia dele, ele chegou e falou com a gente, sem falar que ia embora. Mas começou a fazer um discurso, foi muito bom que eu vivi aqui, mas há uma hipocrisia no jornalismo tal. A gente falou assim, você está indo embora? Não estou a dizer isso, não estou a dizer isso. Chega, O Castro ele realmente foi mudando assim, com o tempo, né? E falou de você, aquele Vitor safado. Falou! Agora, olha só, meu irmão, olha o tipo de mensagem que a gente tem numa live de quinta-feira, na hora do almoço. Fala, Vitor, você precisa usar o TF como referência, irmão. Aquela careca dele tá sempre brilhando. Acho que é o diferencial do TF. Já assumiu, já o TF assumiu a careca, legal, né? Cara, sabe o que acontece? O TF, ele não simplesmente raspa com máquina zero, ele passa até gilete, irmão. Ele tira absolutamente todos os fios de cabelo aqui. E aí, cara, eu não vou fazer isso porque eu realmente não tô afim. Eu não tô afim de ficar com aquela careca mais reluzente ainda, porque, ó, quando eu abaixo aqui para poder iluminar aqui, já fica brilhando agora, meu irmão. A careca do TF é outro nível. É realmente diferenciada, não tenho o que falar, não. Não tenho o que falar. O Douglas Franklin aqui, ó, presente também, mandou um superchat, vou botar aqui na tela. É outro. Só... Tá dando bola fora em live direto. Você quer saber de Gabigol? Largou-lhe a corneta, mané. Largou-lhe a corneta. O Douglas aqui, ó, na minha avaliação, um dos erros do ano passado que a torcida cometeu, e sinto que o staff também, é que a força do Botafogo era de rodar o seu elenco. Bom, isso a gente não vai ter problema nessa temporada, porque até o Maicon falou bem ontem, a gente já tinha comentado aqui também em outro momento, a partir do momento que você passa a ter elenco,
não tem por que você ficar só batendo ali os mesmos jogadores no time titular o tempo inteiro. Pô, cara, eu ontem dei um exemplo aqui de time A e time B. Vamos lá. Gatito, Damian, Lucas Halter, Barbosa, Marçal. É, Danilo, enquanto o Alan não chega, né? Danilo, Marlon, Eduardo, Júnior Santos, Savarino, Tiquinho. John, Matheus Ponte, Bastos, Jefferson Maciel ou Pablo, Luiz Segovia depois. Hugo, Gregory, Tietê, Oscar Romero, Luiz Henrique, Jefinho e Janderson, por hora. Depois ainda vai ter o Igor Jesus, o Alan. Pô, cara, você tem dois times, irmão. Tu tem dois times. Então, não vai ter motivo nenhum de ficar só jogando o mesmo 11 o tempo inteiro. Até porque a temporada vai pedir, conforme o Maicon destacou ontem, a temporada pede você rodar o grupo. Porque senão, quando chegar em setembro, está todo mundo exausto. Não tem mais a menor condição de você manter o nível competitivo que a gente precisa. Vou fazer uma... Agora, ó, a pergunta que não quer calar para vocês. Time A e time B. Como que vocês gerenciariam essa brincadeira aí se vocês estivessem à frente do time do Botafogo? O Campeonato Brasileiro, Copa Libertadores, Copa do Brasil. Como que vocês buscariam fazer essa rotação no 11 inicial? Bom, eu acho que eu já até respondi anteriormente. Eu acho que é avaliar de acordo com o adversário, não de acordo com a competição. Porque senão a gente começa a nivelar a prioridade, por exemplo. Pô, a minha prioridade é, claro, a Libertadores é o mais importante para a gente. Talvez tenha um peso maior. Mas eu acho que o adversário acho que vai fazer mais diferença, ao meu ver. Isso vai ficar muito ao critério do novo treinador, mas eu acho que teria uma análise muito mais de jogo a jogo, né? De partida. Né? O adversário que a gente vai enfrentar, nivelar a equipe de acordo com o adversário. A gente teve aqui exemplos no ano passado, só para complementar isso do Douglas. Porra, aquele jogo contra o Atlético Mineiro, eu lembro até hoje, começo de Campeonato Brasileiro, né? Porra, o time basicamente reserva, o Luiz Castro botou Gabriel Pires, Matheus Nascimento, enfim. Claro que eram outras circunstâncias. Mas, cara, talvez tenha sido uma das melhores partidas do Botafogo naquele ano. Yeah. Botafogo e Atlético Mineiro no Nilton Santos. O Botafogo jogou muito bem. Talvez o meio campo que tenha mais funcionado legal ali foi naquela partida. Então, ali começou a gente a entender isso aí que o Douglas exemplificou, né? De rodar o elenco. Ali a gente entendeu, pô, peraí, o Botafogo consegue manter o nível rodando o seu elenco. Isso, cara, foi dando força para a gente conseguir atingir uma pontuação interessante no primeiro turno, principalmente. Essa questão levantada pelo Douglas, eu lembro que ele já comentava sobre isso. Ali por volta de setembro, o Douglas estava sempre comentando com a gente. O Botafogo rodava mais o elenco. Agora a gente joga sempre com o mesmo time toda hora, o mesmo time toda hora. E o time do Botafogo foi perdendo gás, né? Ainda mais que teve a saída do Betinho. Pô, você teve a saída do Betinho, aí chega o treinador, o preparador físico do Sub-23, aí vem o preparador do Bruno Lage, volta do Sub-23, chega o Edi. Pô, meu irmão, você teve muita troca, toda hora. Vamos falar com sinceridade? Se apesar de todas essas trocas, 5, para ser mais preciso, você ainda conseguisse levantar o título do Campeonato Brasileiro sem qualquer susto, sem qualquer perda de performance, seria um caso a ser estudado, irmão. Porque isso não é o normal. O normal é quando você tem uma constante troca de treinadores, de preparadores, é que você tem oscilação, porque você interrompe ciclo de trabalho o tempo inteiro. Interrompe ciclo de trabalho. Cada um que chega, ele pode até aproveitar uma parte do que estava sendo feito. Mas ele não consegue fazer exatamente igual, porque são pessoas diferentes, com visões diferentes, metodologia diferente. Não tem jeito. Realmente não tem jeito. O Gabriel de Paulo, se a careca do Vitor já parece um refletor no Newton, imagina passando a gilete e um lustramóvel. Justo. E realmente, de vez em quando, meu irmão, bate aquela luz ali do refletor na careca. Fica complicado. O Douglas Barros, time A, Copas, time B, Brasileiro. Será? Guilherme, o que, que tu acha dessa divisão do Douglas aí? Ele botou isso? Ah, cara. Botou. Time A, Copa. O duro é você... Ah, o Pablo, foi ele? Ah, não, Pablo... Não, foi o Douglas. Cara, eu não acho legal não, mano. Não acho legal não porque você coloca A e B. Só o fato de você colocar A e B, você já cria um problema. O ideal é você não saber quem é o A, porque o treinamento é que vai definir, né? Quem treinou melhor? Pô,
O Jefinho está treinando melhor que o Savarino pela esquerda. Óbvio que o Jefinho é a ponta esquerda e o Savarino é a ponta direita, né? Ó, o Romero está jogando para esse jogo. Pô, o Romero está jogando, ele é importante, ele segura mais a bola, tá? Ele, bola parada, tá? Vamos de Romero. Agora é complicado, cara. Eu tô assim, muito curioso para saber o que vai acontecer com o Luiz Henrique, porque o Luiz Henrique não tem como ficar fora do time. E o Júnior Santos não tem como sair. Assim, cara, que situação que o treinador do Botafogo vai arrumar, cara. Ou ele joga no 4-2-4, com o Jefinho, Tiquinho, Júnior Santos e Luiz Henrique. Eu não sei o que vai acontecer, não, cara. Mas eu tô querendo saber que gênio que vai dar um jeito nisso. Porque enquanto o Luiz Henrique tá machucado, fica fácil. Depois, não tem como, é o que vocês falaram ontem. Vai tirar o Júnior Santos? Quem vai ter coragem pra botar o Júnior Santos no B, time B? Todo mundo quer jogar Libertadores, amigo. Todo mundo quer jogar Libertadores. Meu irmão, mas é uma dor de cabeça boa pra cacete, né? É uma dor de cabeça boa demais, cara. Agora não é melhor, Vitor? Tem uma pergunta sincera aqui pra você. Não é melhor a gente ter ali na humildade, cara? Porra, Varley, Ronald... Dá um banho educativo no Guilherme, por gentileza. Dá um banho educativo. Eu não vou poder dar um banho educativo, senão eu vou tirar o Michael, que não tem nada a ver com essa declaração aí, pô. Pelo amor de Deus. Deixa eu ver aqui, ó, outras mensagens aqui da rapaziada. Nosso glorioso Ronaldo Marcatini. Esse é um sacana do cacete, Ronaldo Marcatini. Boa tarde, meus amigos. Vou ficar mal acostumado. Live top todos os dias. O Anderson, não fica com ciúmes, abraça a todos. Cara, o Anderson, eu vou colocar o superchat do Pablo aqui de novo na tela, mas o Anderson, quem disse que ele não participa da nossa resenha, cara? O Anderson Mota tá sempre aqui no canal, pô. 5 segundos para deixar o like. Partiu? Aí, tá vendo? Tá sempre aqui, pô. Tá sempre aqui nosso glorioso Anderson Mota. O Eduardo Souza, boa tarde, pessoal. Esse zagueiro que viria como oportunidade de mercado seria o Júnior Alonso? Seria uma baita contratação pro lugar do Halter. Joga demais. Cara, por hora, a verdade é que o único que comentou sobre isso, de que pode chegar um zagueiro, foi o blog do Mansell. Por hora, só tivemos isso. Não tivemos mais nenhuma situação, uma apuração nova, alguma coisa assim, que pudesse dar um indicativo de que tem um nome realmente engatilhado, ou alguém que está muito próximo, que foi oferecido. O Mansell trouxe essa informação, mas a gente não teve mais nenhuma atualização. Então, o Botafogo certamente segue atento, qualquer possibilidade, oportunidade que venha a ter. Mas, cara, eu não sei se o Botafogo faria esse tipo de movimento não, sabia? Porque, olha só, para pensar. Na nossa dupla de zaga, miolo de zaga, o Botafogo ele tem Alter, Barbosa, ele tem o Pablo, o Luiz Segovia, ele tem o Bastos e o Jefferson Marcel. 6 jogadores, irmão. 6 jogadores para miolo de zaga. Para alguém chegar, alguém vai ter que sair. O Botafogo não vai ficar... Ah, vai ter 7, 8 zagueiros, cara. Isso não vai rolar. E você ainda pode colocar... O Danilo Barbosa, de repente, improvisado, se você quiser. O Newton foi melhor de zagueiro do que de volante, diga-se. Ainda tem isso. Então, cara, de verdade, eu não vejo, nesse momento, o Botafogo realmente ativo para poder trazer um outro jogador. A menos que atletas saiam. Porque você já tem 6 zagueiros. Como é que vocês veem essa situação? Chegar um zagueiro. É, cara, então, eu concordo contigo. Acho que... O cenário ainda não é tão favorável para a gente trazer isso agora. Gostaria. Mas eu acho que não vai rolar no momento, não. É, porque você tem que ver como é que o Pablo vai jogar. Você tem um Pablo isso. No elenco. Um cara que foi titular do Flamengo um tempo, perdeu a titularidade. Beleza, acontece. Futebol, né? Chegaram 2 lá que estão melhor. O Léo Pereira era uma porcaria lá. Aí agora é bom, né? Até tinha delivery. É Pereira o nome dele? Léo Pereira, né? Delivery Pereira, Andrés Pereira e Léo Pereira. Pegaram tanto no pé, um foi embora, meteu o pé, tá jogando pra caramba. Mas a torcida encheu o saco do cara. O outro resolveu jogar, tá metendo um golzinho e tal. E o Pablo foi pro banco. Então, assim, eu acho que o Pablo é titular dessa zaga do Botafogo. Tá? Pela bola que ele já jogou no Corinthians, no Flamengo, eu acho que ele é titular. Então, você tem que ver. Às vezes o Segovão chega, porra, com a fome do caramba,
aí tu vai trazer mais um zagueiro, cara. Eu acho meio que burrice. Eu sei que a galera agora resolveu pegar o Halter para Judas Iscariote, né? E eu confesso também que não sou um fã, tá? Mas você tem que jogar com o que você tem, porque você tem dois zagueiros ali que muitos times não têm no teu elenco, e o Pablo já está treinando, pô. Então, eu acho que dá para segurar. Tem posição que a gente poderia investir mais. Por exemplo, o Igor Jesus está chegando, mas, pô, se tivesse uma oportunidade para trazer mais um, eu traria, né? Ou o Almada, camisa 10, aí, sensacional. Era a minha posição. O Daniel Lima. Boa tarde, Vitão e amigos do GG. Na visão de vocês, o Yarlen é muito liso. Se ele aproveitar a boa fase do time e evoluir ainda mais, quem pode... Deixa eu ler de novo, ficou esquisito aqui a mensagem. Boa tarde, Vitão e amigos do GG. Na visão de vocês, o Yarlen é muito liso. Se ele aproveitar a boa fase do time e evoluir ainda mais, quem sabe pode até ser o novo Hendrick do Fogão e ser vendido bem para fora. Vocês acham? Eu acho que ainda é muito cedo para traçar qualquer paralelo. O Hendrick, ele teve uma trajetória espetacular na base, meu irmão. Mas durante muito, muito tempo, realmente. O Hendrick ganhou tudo na base do Palmeiras, em todas as categorias que passou, cara. É uma coisa impressionante. O moleque é multicampeão na carreira. Ele já chegou no profissional multicampeão. Ele ganhou tudo. Tudo que ele poderia ganhar em todas as categorias de base do Palmeiras, ele ganhou. Então não tem como traçar um paralelo nesse momento. O Yarlen começou bem, 2 gols, 3 jogos, mas calma, né? Eu acho que o Hendrick, ele já chega com o pé na porta, é isso que você falou, já construiu ali desde a base, já era visto como um fenômeno, e o cara tem se mostrado cada vez mais fazendo jus a isso aí. Eu vejo a questão do Yarlen muito mais pé no chão, assim, da minha parte, em relação, muito mais fazendo um comparativo com, vamos botar aqui, o Jefinho de 2022. Sim. Né? Sim. Que a gente não esperava... foi subindo ali do time B e foi um cara que foi muito útil ao Botafogo naquela temporada e depois conseguiu ser vendido para o Lyon, enfim. Claro, uma idade um pouco mais avançada do que em relação ao Yarlen, né? O Yarlen acho que tem muito mais valor de mercado por conta da idade, mas se o Yarlen já conseguir despontar como um jogador útil ao Botafogo nessa temporada, eu acho que pode render uma boa grana. E aí, se vai ser do nível Hendrick ou do nível, enfim, outro aí... para não ter que citar nomes aqui, aí vai depender do próprio jogador e o que, que ele vai render para o clube. Mas eu acho que a princípio tem que ser a importância que o Yarlen vai ter nessa temporada com o Botafogo. Queimar etapa é algo que o Botafogo adora fazer. Né? Por isso que a gente está trazendo um novo diretor de base. Porque essa coisa de queimar etapa, você queimou um dos jogadores mais promissores. Eu sei que agora todo mundo virou água, não joga nada e tal. Pô, mas era um dos caras mais promissores da geração anterior, que é o Matheus Nascimento. E ele foi queimado com essa coisa de lançar naquele time horroroso de 2020. Nunca jogou uma copinha, cara. Matheus Nascimento nunca jogou uma Copa São Paulo. O Hendrick foi campeão da Copa São Paulo. Então tem uma diferença, né? O que o Botafogo está fazendo com o Yarlen? E às vezes a gente fica, pô, por que não jogou contra o Sampaio Corrêa? Porque o Botafogo não está querendo queimar etapas. Agora, contra o Boa Vista, eu não sei se ele vai jogar. Eu não tenho certeza, porque o Fábio Matias está tratando esses meninos de uma forma muito certeira. Bota o Zapata, bota o Yarlen no meio do jogo. De repente joga, sei lá, Savarino e Urso. A gente não sabe, né? Então, assim, eu acho que comparar com o Hendrick não é uma comparação boa, até porque coloca um peso no Yarlen desnecessário, né? O Yarlen está numa temporada dos sonhos, Michael, porque o Botafogo não precisa do Yarlen titular. Sim. Precisa dele, claro que é um grande jogador e tal, mas tá se formando, mas não precisa dele titular. Beleza, se ele não jogar, ok. E ele pode jogar Campeonato Brasileiro Sub-20, tá na idade para isso, ele pode jogar Copa São Paulo ano que vem, ele não jogou esse ano, ele era destaque do Sub-17. Ele metia gol pra caramba no Sub-17, agora ele pode meter gol pra caramba no Sub-20. Agora, realmente, se for um cara diferenciado, vai acabar naturalmente sendo destaque no Botafogo, mas eu prefiro não depositar essa responsabilidade no garoto. Eu entendo que é a melhor forma realmente de encarar a situação. O Sérgio Henrique, vocês estão falando como se o Hendrick tivesse ficado até os 20 na base. Cara, mas ninguém está falando dessa maneira, não. Todo mundo está ciente que o Hendrick tem 17 anos de idade, só que existe uma trajetória do Hendrick nas categorias de base que não é o caso do Yarlen. O Yarlen está subindo agora, fazendo aquela transição
gradativa. O Endrick, quando já começou no profissional do Palmeiras, ele já estava vendido para o Real Madrid, irmão. Então, são realidades completamente distintas. Totalmente. Não tem como você chegar e falar, fazer um paralelo aqui agora. O Yarlin está com 3 jogos no profissional, fez 2 gols, começou bem. Mas a gente continua tendo que, ó, gradativamente, faz a transição, vai com calma. E o Guilherme falou muito bem. O Botafogo hoje, ele não precisa que o Yarlin tenha que jogar toda hora porque a gente precisa dele, porque não tem quem colocar. Calma, calma. O Endrick, ele foi campeão no Sub-15, Sub-17, foi campeão da Copa São Paulo. Meu irmão, foi campeão de tudo. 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 Ele foi o primeiro jogador, se eu não me engano, que conseguiu fazer isso. Campeão de tudo. Então, assim, é uma realidade diferente. Ele já vem sendo avaliado e olhado por times do exterior, ó, há muito tempo. Então, são 2 realidades distintas. Esse é o grande X da questão. É, deixa eu ver aqui. O Alex Tavares, estamos comparando o Endrick com o Matheus Nascimento. Ambos subiram com 16. É, o Matheus Nascimento subiu com 16, mas daquele jeito. Subiu porque a base do Botafogo não conseguia sequer fazer suplementação com os meninos. Subiu não, era foi outro... puxado, né? Cara, e você falar, essa parada do... Ah, o Matheus subiu porque no profissional ele teria um acompanhamento melhor, uma suplementação melhor. Pô, meu irmão, sério mesmo que não tinha ninguém para pagar a porcaria de uma suplementação pro garoto manter ele na base? Eu nunca comprei essa história, irmão. Eu nunca comprei essa história. Tipo assim, tu precisou subir um garoto de 16 anos que tava cru pra caramba ainda porque não tinha capacidade de fazer uma suplementação legal, um acompanhamento mais especializado com ele. Irmão, reunia forças para aquilo. Não era a grande joia, o grande talento que a gente tinha para revelar? Aí você simplesmente decide colocar ele no profissional, aí ele passa a ficar no limbo porque ele passa a jogar pouco na categoria de baixo. Pô, meu irmão, foi uma sequência de decisões completamente equivocadas com o Matheus. Agora, olha só, aproveitando aqui a presença do Michael e do Guilherme, mais uma vez vamos divulgar aqui o Dois Toques, a Casa do Gigante Glorioso. Eles estão nessa saga aí de buscar o GG novamente, mas o Dois Toques não vai parar com o retorno do GG. Então, você que gosta do trabalho do Michael e do Guilherme, ou mais de 101 mil inscritos aí no Gigante Glorioso, dê essa moral, 2 toques à Casa do Gigante Glorioso. Maicon, bota aí no chat o link do canal que a galera vai poder acessar, se inscrever. Dê essa moral, fortaleça, porque, irmão, 4 anos de trabalho. Fala Fogão vai completar 4 anos agora em julho. 4 anos de trabalho e passar pelo perrengue que o Mike e o Guilherme estão passando, irmão, deve mexer com a cabeça, deve dar aquela baqueada. Mas, pô, meu irmão, vamos em frente. Os caras estão aí com um novo projeto e vamos fortalecer, porque todo mundo vai ficar feliz, né? O conteúdo do Maico e do Guilherme são realmente muito bons. Eu estou sempre assistindo, inclusive, senti falta também do GG. Quando eu olhei assim, tá estranho esse negócio aqui. O que está acontecendo? Aí eu vi sua publicação, Guilherme, no Instagram. Sim, foi aí que eu vi. Vocês é, gente... Mais uma vez, aproveitar cada vez chegando mais pessoas, né? Agradecer aí aos nossos amigos, o Vitor, a gente fez live aqui ontem, fazendo hoje, né? E é claro, falando de Botafogo e divulgando também a nossa nova casa. Gigante Glorioso, ele tá punido, né? Ele não pode fazer conteúdo até segunda-feira, né? Pelo menos na melhor das expectativas, na segunda-feira a gente retorna, né? O canal continua lá, vocês podem acessar, você vai ver o Gigante Glorioso lá, né? Mas a gente não pode subir conteúdo devido a uma punição, beleza? A gente contestou a punição, mas, por enquanto, só segunda-feira. Enquanto isso, a gente está subindo os conteúdos num canal que já é um projeto que vai acontecer, que é o projeto do Dois Toques. E nesse momento, Dois Toques, a Casa do Gigante Glorioso. Através do Dois Toques, você tem acesso ao conteúdo que teria no Gigante Glorioso com a moral de Fala Fogão, Vitão, nosso amigo, com a moral aí de canais como Anderson Mota, Aline, Gustavo Marinho com o Fogão do Meu Coração, uma galera aí, né? A gente agradece, Pedro Depp ontem na live dele também falou. A gente agradece demais. Não perdemos o canal continua. Volta só na segunda-feira. Enquanto isso, vamos fazer nosso conteúdo no Dois Toques e o link já está aí no chat do Vitão. Valeu, meus amigos. Deixa eu ver aqui, ó. Tu jogou o link aí já no chat, ô Maicon? Já joguei.
Ué, não apareceu aqui para mim, não. Não apareceu aqui. Ah, peraí. Tá, acho que tá um pouco mais assim, ó. Se bem que não. Aproveitar aqui enquanto isso, vou mandar um salve aqui pro meu amigo Paulo Monteiro, Nova Iguaçu. Valeu, grande abraço, meu irmão. Todos unidos aí, nesse jogo. Galera da Baixada. É, irmão. Tomara que o Nova Iguaçu não tenha medo de jogar, né? Não tomara, vai ter, não. Chegou na final, tomara que não tenha medo de jogar. O Pablo escreveu aqui, ó, um salve pro meu camarada da Baixada Fluminense nessa bancada que vai torcer muito pro Nova Iguaçu ser campeão carioca. Abraço, Maicon. Pô, meu irmão, estamos todos na torcida para que a laranja da Baixada, irmão, laranja mecânica da Baixada, possa realmente fazer uma partida, duas partidas muito boas contra o Flamengo. Não vai ser fácil, mas meu, chegou na decisão com muito mérito. Muito mérito mesmo, tá? Porque o Vasco escapou de tomar a sapatada do Nova Iguaçu no jogo da ida por conta do Léo Jardim. Essa é a grande verdade. Salvou o time do Vasco a todo momento. O Fernando Lima. Boa tarde. O Josa falou do Bruno Genésio, técnico francês, como uma possibilidade. Conhece? Eu desconheço por completo esse tal de Bruno Genésio. Vocês conhecem esse profissional? Pô, não faço ideia, cara. De verdade. Sendo bem sincero aqui, Bruno Genésio. É, eu sinceramente... Nunca ouvi falar também. Bruno Genésio. Não, vou até pesquisar aqui. Bruno Genésio. Qual seria o... É, tá sem clube, né? Pô. Ah, ele tá sem clube, é. Tá sem clube. Mas onde ele já trabalhou? Vamos ver aqui. Ele tem... Ele é de 1966. Francês, nasceu em Lyon. Né? É. Trabalhou no Lyon B, no Lyon como assistente, no Lyon principal. Depois no Beijing Guan, provavelmente da China, e o Rennes, da França. Nunca tinha ouvido falar desse profissional, de verdade. Não acho que seja esse profissional, não, tá? Seria uma surpresa se, no fim das contas, fosse o Bruno Genésio. Eu realmente nunca tinha ouvido falar desse treinador. O Marcelo Guina. Confio no ataque, desconfio da defesa. E vocês? Eu já falei um pouquinho sobre isso aqui. Eu ainda tenho uma insegurança com o nosso miolo de zaga. Especialmente miolo de zaga, embora os corredores laterais, aí tem muita questão de dobra, de marcação, porque lateral que fica no mano a mano vai ficar em dificuldade se for um ponto habilidoso. Não tem como. Mas como é que vocês veem essa situação? É por aí? Confia no ataque e ainda tem uma leve desconfiança em relação à zaga? A defesa, de modo geral. A defesa ainda não passou essa confiança. E aí, você, complementando até o que você falou, não só o miolo de zaga, cara. Os corredores ainda passam certa desconfiança. Tem, por exemplo, pontos aqui do Damian Soares que eu acho muito positivo e outros que eu acho que ele precisa melhorar ainda nessa adaptação ao futebol brasileiro. Então, entra nesse bolo também da desconfiança aí. O lado direito do Botafogo, o lado esquerdo também é muito instável, embora o Marçal volte bem, daqui a pouco se machuca e não sabe se vai ficar... parado por mais um tempo, aí volta Hugo, sempre nessa mesma trajetória. E o miolo de zaga ainda não deu aquela carimbada de entrosamento, a gente fala assim, não, dupla de zaga do Botafogo está funcionando bem, quem entra consegue suprir as necessidades, enfim. Enquanto o ataque, a gente não tem preocupação nenhuma, muito pelo contrário, né? A dúvida é a dúvida de quem vai assumir essa titularidade dependendo da situação. Então, eu acho que o Marcelo coloca aí basicamente o retrato da maioria da galera aqui, né? A confiança no ataque está muito maior do que na defesa. A rapaziada do chat também vai nessa direção. Galera que está acompanhando a nossa resenha, por sinal, deixa o like. A gente está aqui com 673 likes. Se você não deixou o like ainda, deixa por gentileza. E se não é inscrito aqui no Fala Fogão, e lá no Dois Toques, inscreva-se justamente para a gente poder fortalecer o trabalho de todo mundo que está buscando o seu lugar ao sol, não é verdade? Então deixa o like que fortalece demais. Quero saber a opinião de vocês aí, da galera do chat. É por aí? Confiança no ataque e uma certa desconfiança em relação à defesa? Eu acredito que o ponto principal que o novo técnico vai ter que trabalhar é justamente esse sistema defensivo. Porque quando a gente fala de defesa, a gente não pode ser injusto de só falar do miolo de zaga, dos laterais. Existe todo um sistema que vai desde lá do atacante, a maneira como a marcação é feita desde lá da frente, justamente para que você não tenha uma linha de zaga muito exposta. Se você deixa exposta a linha de zaga, claro, você vai colocar os caras em dificuldade. Por mais que seja mais fácil desarmar do que construir jogadas,
Mas um jogador habilidoso partindo em velocidade para cima de um lateral, no mano a mano, a gente vai ter dor de cabeça. E, por exemplo, ontem o Damian Suárez, ele teve uma certa dificuldade de lidar com o ponta partindo em velocidade para cima dele. Muito porque, em vários momentos, não tinha ali uma dobra. Então, é um ponto que precisa evoluir. Inclusive, o próprio Ricardo ontem comentou essa questão do sistema defensivo, que o Fábio Martins ainda não conseguiu fazer aquele ajuste fino. E a gente vai ver o nível de dificuldade das próximas partidas aumentar. A gente não pode esquecer disso, né? É, a gente está saindo de um campeonato estadual, afinal de contas. Não podemos deixar de comentar essa questão. É, o Sérgio Henrique, aí, Vitão, fala sobre a entrevista do Romero agora. Ele falou que não vem ser opção, não. Vem para brigar pela vaga dele, que sempre foi assim em todo o clube que ele passou. E tem experiência para isso. A gente comentou isso aqui, Sérgio. E eu achei muito bacana a resposta do jogador, porque o pensamento tem que ser esse mesmo. O pensamento do cara... E ele foi muito honesto, tá? Ele poderia contemporizar, dizer que está chegando agora, sabe, que ele vai buscar o lugar dele. Mas a forma como ele falou mostra personalidade. E o time do Botafogo precisa de atletas que tenham personalidade, sim. Você tem que respeitar os seus companheiros, mas você tem que lutar pelo seu espaço na equipe. Mostrou personalidade, na minha opinião. É, Sandro Gonçalves, Halter me dá medo. Sua hesitação quase gerou um pênalti bobo. É aquele lance ali, né, galera? Aquele lance ali, o Halter já tinha tomado um drible seco contra o Bragantino, que acaba gerando o gol do empate naquela ocasião. E ontem foi salvo pela questão do impedimento. Mas, no geral, ele fez uma partida interessante, tá, gente? É porque zagueiro... Cara, zagueiro é muito complicado, né? Zagueiro e goleiro. Tu faz 9 ações maravilhosas, tu errou uma, e aquilo ali gerou uma situação de gol para adversário. A galera já vai marcar aquilo ali, meu, vai ficar com a raiva do cacete. É por aí, né? É por aí. Porque o jogo do Halter não foi ruim, não, cara. É, cara, o Halter, a gente falou ontem, né? O Halter fez uma partida de Halter, uma partida comum. E, sinceramente, é o que você falou. O goleiro e o zagueiro, eles não podem errar. Eles não podem errar. Porque se eles erram, eles criam uma situação adversa. O atacante, ele pode errar 5 vezes. Se ele faz um... ele pode matar o jogo pode ser 1-0. Assim, eu não estou contra a galera do chat, porque eu acho realmente o Halter não está no nível, por exemplo, do Barbosa, né? Acho o Pablo melhor, mais experiente, mas é um moleque que veio exatamente sem tanto peso, porque em tese não viria como titular. Mas devido à questão do mercado do Botafogo ter sido um pouco tímida no setor defensivo, que o Pablo chega depois, né? Acaba que ele assume essa posição de titularidade. Mas, sinceramente, cara, não vejo por que demonizar, não. Acho que fez uma partida nota 6. O Botafogo precisa melhorar a linha de zaga, não é só o Halter. A linha de zaga tem que melhorar. O Damiano não pode ficar sem cobertura e o Halter não pode ficar num contra um no meio campo, né, cara? Então, assim... o novo treinador vai ter que dar um jeito nisso. A gente vai ter que ter uma linha de zaga um pouco mais compacta para poder equilibrar ofensividade e defensividade, né? É isso, assim embaixo, cara. Assim embaixo. Minha gente, o Michael e o Guilherme agora têm um compromisso. Eu vou seguir fazendo aqui a live com vocês. A gente ainda tem pelo menos mais meia hora aqui juntos. Mas o Michael e o Guilherme têm um compromisso agora. Eu queria agradecer imensamente a presença de vocês aqui novamente. Fala aqui de coração, meu irmão, as portas estão abertas, vocês querendo participar da live, a gente pode fazer essa dobradinha mais vezes. Quando o Gigante Glorioso voltar, já estou me convidando, inclusive, para chegar por lá, para a gente poder resenhar, tá? E no mais, domingo nos vemos. O Guilherme, eu sei que vai ao jogo. Sim, vou levar minha filha. Domingo vai ao jogo, mano? Não, domingo eu estou viajando, verei meu papai. Tá justo. Mas quarta-feira a gente vai estar junto, pô. Quarta-feira também a gente vai estar junto. Exatamente. Não, com certeza. Fique à vontade para se despedir da rapaziada. Eu já coloquei o link fixado aqui, tá? Do Dois Toques, o canal do GG. Na verdade, é Dois Toques, a Casa do Gigante Glorioso. Já está fixado aí nos comentários o link do canal para a rapaziada poder se inscrever, dar aquela moral. No mais, fique à vontade, despeça-se da galera e já convida também. Reforça a mensagem o tempo inteiro, irmão. Agradecer primeiramente aqui, cara, você de novo, pô, a gente está repetindo isso o tempo todo, mas é porque a gente sente muita gratidão mesmo, cara, pelos amigos que a gente fez na mídia independente,
quanto vocês têm nos ajudado nesse momento aí, que sabe que quem trabalha com, porra, com conteúdo assim, diariamente, é um trabalho, porra, cansativo, a gente fica sem dormir várias vezes, passamos por um problema recentemente no YouTube e agora essa punição, mas eu acho que tudo vai se resolver, na semana que vem o GG deve estar de volta. Por enquanto, vamos lá, segue a gente lá no canal do Stocks, que o canal do Stocks não vai ser só nesse período não, galera, estou falando aqui, vai ser um outro canal que a gente vai continuar junto com o Gigante Glorioso. Então, assim, pode se inscrever lá, que vai ter conteúdo diferente, vai ter conteúdo novo, informações para vocês o tempo todo, vai ter muita coisa bacana lá. E, de antemão, só agradecer mesmo a galera que tá, pô, elogiou bastante aqui a gente, falando bem da gente aqui, pô, sempre bom, né, cara? Pô, a gente tomou um baque desse, a gente ouvir tanta coisa legal aqui na live. E é isso, cara, a gente agradecer de novo pelo espaço aqui, claro, pô, quando voltar, Gigante Glorioso, Dois Toques, tá sempre bem-vindo lá, ô Vitão. Um abraço. É isso, Vitão. Beijo grande aí pra você. Obrigadão pelo espaço. Valeu, galera ligada aqui no Fala Fogão. Continuem ligadinhos aqui que vai que o Vitão anuncia o novo treinador, né? Isso. Vamos ficar ligado. Valeu. Tamo junto. Valeu, rapaziada. Simbora, minha gente. Vamos seguindo aqui, ó. Vamos continuar trocando uma ideia. Temos aqui o superchat do Ney Vasconcelos. Vitão, parabéns pela dobradinha. Curto muito os dois canais. Obrigado, Ney. Tamo junto, cara. Obrigado de verdade. Deixa eu trazer aqui outras mensagens de vocês. Quer dizer, antes de trazer outras mensagens, informação que o Césio Melo passou sobre a situação do centro de treinamento, hein? Do CT de alto nível, com 9 campos próximos, com 9 campos e próximo ao Lonier. O Césio comentou o seguinte, ó, entrevista ao GE. Abre aspas. Existe sim, está negociando terreno juntamente com o Lonier, que hoje tem 3 campos de alta qualidade. A ideia é conseguir outro terreno para fazer essa integração, onde treinassem em um lugar o profissional e o sub-20, e em outro o sub-17 e o sub-15. Tem que ser terrenos próximos, que estamos em negociação, inclusive um da prefeitura, que fala em ceder em comodato. Isso é importantíssimo para o futuro do clube, senão o Botafogo vai ser sempre o comprador. Até pelo modelo de uma SAF, tem que ter a receita da base. Jogadores formados que vão ajudar a conquistar títulos e futuramente serem vendidos. Não tem como ficarmos só com a aquisição de jogadores. Tá certo, claro, não faz o menor sentido você passar a vida inteira só comprando. Você tem que revelar para também poder fazer dinheiro. E aí vale destacar que ele afirmou que os investimentos estão sendo realizados pelo John Textor, que é o acionista majoritário da SAF Botafogo. Esse ano o John já colocou mais que pelo acordo de acionistas, já botou 100 milhões e comprou Luiz Henrique, está excedendo. A mesma coisa no CT, vai gastar dinheiro para construir CT de alto nível, com 9 campos e toda a estrutura que você possa imaginar, de fisiologia, fisioterapia, nutrição, restaurante, tudo está a caminho, já atrasado, mas está a caminho. Em breve vamos ter notícias de um novo CT, que junto com o Lonier, vão construir essa estrutura. É da holding. Irmão, na hora que o Botafogo tirar essa questão do CT do papel, a gente já falou isso aqui várias e várias vezes, tanto eu quanto o Ricardo, vocês sabem disso também, vai ser o pulo do gato. De verdade, vai ser o pulo do gato. No momento que o Botafogo tiver uma estrutura de primeiríssimo nível, e eu digo aqui para vocês, tá? Uma estrutura que vai estar entre as principais do continente sul-americano. Pode ter certeza disso. Vai estar entre as principais do continente sul-americano. A capacidade de revelar talentos, desenvolver esses atletas, fazer boas vendas, o Botafogo vai virar uma potência aqui na América do Sul, cara. Sem exagero algum, tá? Sem exagero algum. Vai ser uma potência na América do Sul. Vocês acreditam nisso também? Que quando o Botafogo tiver o centro de treinamento com uma metodologia bem trabalhada, bem estruturada, revelando, conseguindo captar e desenvolver talentos, vendendo bons jogadores, fazendo mais dinheiro, fazendo essa roda girar cada vez mais. Vocês acreditam que o Botafogo vai caminhar nessa direção? Eu sinceramente, tenho absoluta certeza que o caminho que o Botafogo vai trilhar é esse. Absoluta certeza. O Alan Seixas. Raspou a cabeça para pegar a promoção do Burger King? Alan! Irmão, para tu estar perguntando isso, você é novo aqui no Fala Fogão, cara. Tu tá achando de verdade que isso daqui, ó,
Tem muito cabelo? Irmão, a minha calvície é aquela que faz aqui, ó. Ó, ó, aeroporto. Sabe aquele aeroporto aqui, ó? Irmão, tu tá achando que eu preciso raspar a cabeça para aproveitar a promoção de Burger King? Tá de sacanagem. Cara, se eu passar agora no Burger King, de repente eles não vão deixar eu pegar a porcaria do hambúrguer. Agora, do jeito que tava ontem meu cabelo, aqui, ó, cabelo aqui no entorno, aqui em cima nada. De repente os caras iam até encrencar dizendo que eu não sou nenhum dos calvos que aparece lá no comercial, né? Porque tem o calvo cabeludo, tem o calvo que é só aqui atrás, assim, né? Aquela bunda de macaco. Irmão, tem tudo quanto é tipo, tudo quanto é tipo. Eu venho aqui, ó, eu te amo, Fogô. O gênio... Ui, Ronaldo, tu é um zoeiro, irmão. Tu é um zoeiro. O gênio Caixinha ganhou mais uma eliminação. E foi uma eliminação ridícula, né? Vamos combinar. Vamos combinar, foi uma eliminação ridícula, porque pô, o Red Bull Bragantino, cara, na Série A do Campeonato Brasileiro, o Santos, pô, jogou muita bola, cara. E o Santos tá na segunda divisão, pô. O Santos tá com o Guilherme no ataque, cara. Aquele Guilherme de 2017, pois é, tá no Santos. Isso é pra você ver como é que tá a situação. Mas o Red Bull Bragantino, ele sempre parece que vai chegar na decisão do Campeonato Paulista e fica pelo caminho. No ano passado, eles ficaram pro Água Santa, pô. Na Vila Belmiro, empatou por 1-1 e nos pênaltis rodou. Foi o Água Santa que chegou na final contra o Palmeiras. E a gente vai ter mais uma final com o Palmeiras lá, né? Mais uma. Santos e Palmeiras. Já está decidida a outra semifinal do Campeonato Paulista? Deixa eu ver aqui. Não, vai ser hoje. Vai ser hoje. O primeiro jogo da semifinal. Ah, é jogo único, né? É jogo único. É jogo único, semifinal? Sei lá. Deixa eu ver aqui. Palmeiras e Novo Horizontino. É. Não tinha jogado. É, jogo único. Então vai ser hoje. Podemos ter Palmeiras e Santos na decisão do Campeonato Paulista. O Abel Ferreira chegando em mais uma final. Cara, o que o Abel Ferreira potencializa. O que o Abel Ferreira potencializa esse time do Palmeiras é brincadeira. Thiago Castro, Guilherme está jogando bem, Vitão. Não, ele pode estar jogando bem, cara, mas é o Guilherme, irmão. A gente conhece o Guilherme, pô. Vocês conhecem o Guilherme. É o Guilherme. É o nível que o Santos tem no seu ataque hoje. Ele pode estar jogando bem, mas continua sendo o Guilherme. Continua sendo o Guilherme. Ele faz um jogo bom, daqui a pouco ele perde uns gols inacreditáveis. Ou vocês esqueceram aquele gol que o Guilherme perdeu diante do Flamengo na semifinal da Copa do Brasil, no Maracanã? Vocês esqueceram desse golzinho que o Guilherme perdeu? Foi o mesmo Guilherme que classificou o Botafogo nas oitavas de final contra o Sport. No Nilton Santos a gente teve um jogador expulso. O Guilherme conseguiu fazer dois gols naquele jogo. O Diego Souza perdeu um pênalti que o Gatito fez uma defesaça. Vocês lembram disso? Foi o mesmo Guilherme. Daniel Lima, Vitão, o meu receio é o Pablo virar aqui o Rodrigo Caio, porque desde que chegou não fez um mísero minuto em campo. Bom, tem dois motivos. Primeiro, porque realmente ele está machucado, mas ele não teria minutos em campo, porque ele não podia jogar o campeonato estadual. Ele já tinha jogado pela equipe do Flamengo. Dessa forma, a diretoria teria que buscar mesmo um zagueiro, quem sabe um lateral, esquerdo. Cara, então, o Pablo, ele... tá voltando, ele tá conseguindo se recuperar, a gente só não sabe se ele vai manter. Mas ele tá voltando, ele tá treinando com bola e tudo mais. O Botafogo já tem no seu grupo 6 zagueiros. 6 zagueiros. Mais o Cauã, são 7 zagueiros. Se você considerar que o Nilton pode ser colocado na zaga numa linha com 3 defensores, por exemplo, o Danilo Barbosa também, você tem mais alternativas ainda. Eu não vejo a diretoria do Botafogo realmente contratando mais um zagueiro, a menos que alguém saia. A menos que alguém saia. Porque se não for para ter troca ali, de ah, vai chegar um zagueiro, então a gente vai emprestar esse daqui, ou vai liberar esse daqui, vai vender, sei lá. Não faz sentido, cara. Tu vai ter quantos zagueiros no elenco do Botafogo? E uma coisa a gente não pode deixar de comentar, tá? Quando você tem muitos zagueiros no elenco, acontece uma coisa muito simples. Só vão jogar 2. Isso passa a gerar insatisfação. O cara que treina, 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 nunca tem chance. E você começa a ter insatisfação aqui, insatisfação ali, de jogadores que não vêm sendo aproveitados, não tem oportunidade. Cara, tem que ser muito bem conduzido essa questão do elenco. Mas muito bem conduzido.
Fábio Trader, Vitão, já caiu a ficha que se formos campeões da Liberta, estaremos no Mundial de Clubes do ano que vem? Já estou escolhendo passagem para a terra do tio Sam e vou ficar hospedado na casa da Zambuja. Ah, meu irmão, ó, um passinho de cada vez, um passinho de cada vez. Primeiro o Botafogo tem que definir o treinador, tem que ver quem vai ser o técnico aí do Botafogo nesse próximo período. Tem muito trabalho a ser feito ainda para a gente pensar em ganhar Libertadores. Pode acontecer? Claro que pode. Fluminense não ganhou ano passado? O Fluminense era favorito a ganhar a Libertadores no ano passado? Não era. Chegou na final e ganhou. Para ganhar, tu primeiro tem que jogar. O Botafogo já chegou na fase de grupos. Ainda tem isso. Ainda tem isso. Para a rapaziada que não está entendendo a mudança do cenário, é porque eu não estou na minha casa. Tá? Eu estou em Araruama, não estou em Niterói. E, por conta disso, não tem o cenário do Fala Fogão aqui. Então, a gente trouxe... Isso daqui não é fundo verde, não, tá? Isso daqui é um tecido. Não é fundo verde, não. Tecido. A Digníssima tinha esse tecido aqui, esse cenário. Aí eu falei, pô, vamos levar, porque aí eu não preciso fazer a live, porque aqui atrás tem um armário. Aí estaria a porta do armário aqui. Para não ficar a porta do armário ficar arrumadinho, né? Para a gente poder fazer o trabalho aqui. Aí eu trouxe esse cenário aí. Douglas Barbosa, por isso a internet está melhor, tá explicando. Cara, lá em casa a internet está complicada mesmo. Aqui a internet não ficou perfeita não, tá? Eu estava dando uma olhadinha ali no sinal da internet, a internet aqui deu uma oscilada, mas a gente conseguiu conduzir a live mesmo assim, então tá valendo. Bia Routines, tô indo para Cabo Frio, vou estar por perto. E tem uma galera que deve vir para cá, mas o tempo parece não vai ajudar nesse período, infelizmente. Rafael Dezé, ainda bem, porque quem sai do armário é o torcedor do outro time. Ah, para com isso, rapaz. Se você quiser sair, pode sair, pô. Não tem problema não, irmão. Todo mundo é livre para ser o que quiser. Fábio Ferreira, merece curtir o feriadão. Cara, a gente vai continuar trabalhando, tá? Tô aqui fazendo live às 18h30 vai ter o Radar Alvinegro. Mais um vídeo aqui do canal. O trabalho continua, tá? O trabalho continua. Amanhã de manhã teremos vídeo aqui no Fala Fogão também. Domingo à noite vai ter live. Hoje à noite, 10h05, vai ter live aqui no canal. Trabalho continua, irmão. Até porque o noticiário do Botafogo não para. Toda hora a gente tem alguma novidade, alguma coisa, e a gente tem que estar aqui fazendo nosso trabalho, claro. Wagner Martins, estão perseguindo os canais do Fogão. GG foi caçado e Vitor despejado. Não, não foi despejado, não. Calma, calma. João Paulo, Vitão, para ganhar Libertadores, Copa do Brasil ou Brasileiro, não basta só ter time, tem que ter raça, vontade de ser campeão, sem olhar para o passado. Com certeza, com certeza. O Fábio Ferreira, pô, tenho parentes em Cabo Frio. Lá não foi despejado, mas saiu de casa. Mas saí de casa porque eu viajei, pô. Não fui despejado, pô, saí de casa porque eu viajei. Pô, não fala em ser despejado não, que a gente mora de aluguel, irmão. Gabriel de Paulo, Vitão, tá muito bom. Bate um vento, parece que está rolando um terremoto. Cara, o que, que acontece, Gabriel? Vou te explicar. Parte do tecido eu prendi lá em cima com os pesos e aí a outra parte eu consegui travar aqui com uma fita crepe. Só que, pô, cara, é uma fita crepe, né? Tá um ventilador ligado aqui, bate o vento no chão, vem aqui por baixo e faz esse efeito. Mas tá valendo, pô. É melhor isso do que ter a porta do armário aqui. Você imagina eu fazendo a live aqui com a porta da armário aqui atrás. Seria desagradável, visualmente falando, né? Fala muito, Vitão. Vai estar com chuva nesse fim de semana. Se não, fala para vir em Rio das Ostras beber uma Hull Garden. Porra, Hull Garden é boa pra cacete, irmão. Agora eu falo muito mesmo. O canal, o nome do canal é Fala Fogão e foi escolhido, não foi à toa, né? Fala muito! Fala muito, irmão. Eu falo muito mesmo. De vez em quando eu tenho que até me atentar para falar um pouquinho menos. Mas é difícil, cara. Ainda mais quando se trata de Botafogo, pô. Eu gosto de falar pra cacete sobre Botafogo aí. Junto uma coisa a outra fica complicado. Patrício, quem teria um cenário em tecido? A Digníssima é youtuber também? Não, a Digníssima não é youtuber. Já falei para ela que ela tinha que criar o canal dela para poder falar lá da área dela, que é a parte financeira, mas ela nunca criou e não sei se um dia vai criar. Mas ela está querendo fazer um podcast
não ela conduzindo o podcast, mas ela está com uma iniciativa aí bacana. E aí ela mandou fazer esse tecido aqui, com esse fundo, e tem um outro também. E, pô, é uma impressão em alta qualidade, cara. Vocês estão reparando aí, né? A impressão aqui é em alta qualidade. Bacana demais, cara. Bacana demais mesmo a qualidade aqui da impressão. Ficou muito boa. É, e aí, pô, tava lá dando bobeira, né? Tava lá o tecido da... O tecido aí pra gente poder usar como pano de fundo. E, pô, ficou bom. Acho que ficou legal. Melhor do que a porta do armário. Melhor do que a porta do armário, com toda certeza. Seguinte, ó. Seguinte, deixa eu dar uma olhada aqui se a gente tem mais alguma novidade no Fogão Net. Deixa eu dar um confere aqui. Já falamos sobre várias situações. Ah, tem mais um ponto aqui. Bacana. Declaração do Dulcésio também ao GE, tá? Ao podcast do GE. O Dulcésio comentou o seguinte, dizendo que o Botafogo negocia atualmente com dois treinadores. Tem um relacionamento muito bom com o John Textor. Virou quase um amigo meu. Tenho um carinho muito grande por ele e ele por mim. Sabe da minha importância para a SAF e para o dia a dia. Da negociação, sei os dois nomes que estão em pauta, mas até pedi para não saber. Espera aí, ficou estranho. Da negociação, sei os dois nomes que estão em pauta, mas até pedi para não saber, pedi para não me falarem, porque sou conhecido por falar. Então, tu sabe que tem dois nomes, mas você não sabe quem é. E o do César aqui dando risada, porque senão ia dar com a língua dos dentes, né? Tem dois nomes que estão negociando. Como deu problema no passado, o Botafogo está mantendo descrição enorme nisso aí. É, deixa eu ver se ele trouxe mais alguma declaração. É, o anúncio será feito em breve. Apesar de não ter mais ingerência sobre o futebol, do Sérgio segue próximo. E aí ele comentou sobre essa proximidade em relação ao futebol do Botafogo, mas a gente sabe que hoje o do Sérgio só dá pitaco. Como qualquer torcedor, não manda em nada, no fim das contas, porque quem tem a caneta, no fim das contas, é o John Textor. É, deixa eu ver aqui o Patrício. O Dulcésio soube sem querer, né? Tipo eu, sou pobre sem querer, por acidente. Rafael Dezé, sabe os dois nomes, mas não quer saber quem ele escolheu. Foi isso que entendi. Pô, cara, mas olha só, vou te falar. Se o Dulcésio sabe os dois nomes, ele já teria dado com a língua nos dentes, cara. O Dulcésio não consegue segurar a informação. O Dulcésio não consegue segurar a informação, definitivamente. É, o homem gosta de falar, e a gente já viu o Dulcésio vazando algumas informações que não é para ter vazado. Então, se de repente ele sabe os dois nomes, está guardando segredo muito bem. Está guardando realmente segredo muito bem. O Alexandre Carvalho, o engraçado foi a galera no chat. Fica quieto, Dulcésio. O Dulcésio é conhecido por falar demais, irmão. Ele, de vez em quando, solta umas informações que não era para soltar. Acontece. O Michel Honório, Vitão, cadê a arte do nosso novo técnico que vazou aí? Rapaz, o Michel Honório preparou uma arte com o Jürgen Klopp. Se chegar o Jürgen Klopp no Botafogo um dia, vocês já sabem que isso aí partiu do Michel Honório, que inclusive é parceiro aqui do canal. Hoje eu não vou conseguir mostrar o site da MH Contabilidade por conta dessa estrutura aqui improvisada. Mas, irmão, você que está precisando aí de um contador, alguém especialista para te ajudar com imposto de renda, ou a abrir a sua empresa que você está querendo começar um negócio, ou então te ajudar com soluções de departamento de pessoal e tudo mais, no seu atual negócio, na sua empresa, mhcontabilidaderj.com.br. mhcontabilidaderj.com.br. Na descrição aqui da resenha, deixa eu ver se nessa resenha a gente tem a informação. Deixa eu ver aqui. Tá aqui, ó. Tá na descrição aqui da resenha. O telefone de contato 21 99378 1267. O e-mail contato@mhcontabilidaderj.com.br. E se você quiser acessar o site da MH Contabilidade, é só você fechar a barrinha do chat. E na descrição aqui da resenha vai estar ali o site mhcontabilidaderj.com.br, parceiro aqui do Fala Fogão. E Michel é gente fina demais, irmão, além de ótimo profissional, claro, por isso que a gente está fazendo essa parceria por aqui. Seguinte, minha gente, estamos chegando ao fim aqui de mais uma resenha. Estamos aqui a 1 hora e 25, Maicon e Guilherme do GG participaram nessa live de hoje. Daqui a pouco, às 18h30, teremos um vídeo aqui no canal.
tá? Para a gente poder trazer as últimas novidades do Glorioso. E às 22h05, live no Fala Fogão, mais uma vez juntos aqui, eu e Ricardo Zambuja, trocando aquela ideia com a galera do chat. Vocês são nossos convidados, logicamente. Por hora é só, estou indo nessa. Aproveitem a quinta-feira, aproveitem depois o feriado para você poder reenergizar, recarregar as baterias. Domingo, Botafogo volta a campo, mas essa resenha agora está chegando ao fim. Tô indo nessa, minha gente, ó. Beijo no coração de cada um de vocês, um grande abraço. É isso. Fui, daqui a pouco eu tô de volta. Valeu!